Olá, muito boa tarde para você que acompanha o perfil do Povo Online aqui no Facebook. Eu sou Ítalo Coriolano e na tarde desta terça-feira eu recebo o editor adjunto do Núcleo de Conjuntura, meu colega de trabalho Henrique Araújo. Boa tarde, Henrique. Boa tarde. Henrique, hoje a nossa pauta de debate, de discussão é longa. Nós temos aqui quatro assuntos. O primeiro é a chegada do ex-presidente Lula ao Ceará. Ele já passou por Quixeré, Morada Nova, e acabou de chegar no município de Quixadá, onde vai acontecer um dos grandes atos políticos previstos aqui no estado. Ele que está ao lado do governador Camilo Santana, que é petista, mas pertence, mas tem ligação muito forte ao grupo dos Ferreira Gomes, né? Que inclusive tem um pré-candidato a presidente da República, que é o ex-governador Ciro Gomes. Nós também vamos falar sobre a falta de consenso no Congresso para aprovar a reforma política. É quase certo que ela seja engavetada, ou seja, pouquíssimas mudanças para as eleições de 2018. O nosso terceiro tema é a nova denúncia que o Procurador-Geral da República, Rodrigo Janot, deve apresentar nos próximos dias, né? Ele está encerrando aí o mandato dele no comando da PGR e isso já preocupa o governo Michel Temer, que inclusive já deu declarações polêmicas hoje. E para finalizar, nós vamos com a cobrança do procurador do Tribunal de Contas do Estado, Gleison Alexandre, para que o Tribunal de Justiça não conceda um valor de recursos grande para o desembargador afastado Carlos Feitosa, né? Ele que foi acusado aí de vender liminares durante os plantões do Poder Judiciário. Henrique, é muito assunto, vamos aqui começar com Lula no Ceará. Já chegou aí ao terceiro município e o que chama atenção, como eu disse, é a presença do governador Camilo Santana, que vive aí uma situação delicada. É petista, seria estranho que ele não estivesse no evento, mas deve aí enfrentar uma saia justa com o Ferreira Gomes, a relação pode azedar por conta dessa participação no evento que é eminentemente político e eleitoral. Exatamente, boa tarde a todo mundo. É praticamente impossível que o governador não participe de uma caravana, de um evento como esse, dessa magnitude, mobilizado pelo PT Nacional, não é? Essa caravana tem uma importância fundamental para o ex-presidente Lula dentro de um cenário de denúncia, de embate público contra as acusações das quais ele é alvo. São cinco, ele é alvo de cinco processos na Lava Jato, nos quais um já foi condenado a 9 anos de prisão, nos outros quatro ele é réu. Lula tem percorrido o país, começou pelo Nordeste, chegou ao Ceará e está visitando alguns municípios do interior do Ceará na tentativa de fazer essa batalha, esse enfrentamento na opinião pública. Ou seja, dentro desse cenário, seria praticamente possível, como eu já falei, que o governador do estado, que é petista, não participasse, não integrasse essa caravana. Qual é o impasse do Camilo hoje? É que ele já declarou, em todas as letras, já expressou isso, que é muito simpático à candidatura do petista e membro, padrinho político, um dos seus padrinhos políticos, Ciro Gomes, à presidência da República em 2018. Então, ele não pode apoiar o Ciro, estando no PT, e ainda estando no PT, não pode se recusar a participar da caravana do Lula. Então, é uma situação que o Camilo, uma saia justa, como você falou, que o Camilo cria e vai ter que resolver isso até o início do ano que vem, né? Se ele fica no PT e mantém um apoio ao ex-presidente Lula, caso venha disputar, ou se ele deixa o partido e apoia um outro nome. A gente tem que lembrar também que o próprio ex-presidente Lula já vem costurando uma aliança, já vem trabalhando com um cenário, no caso de ele se ver inabilitado politicamente para disputar, caso fique inelegível, o que é muito possível. Muito possível. A gente viu que o processo dele já chegou à segunda instância, já chegou ao TRF4, que é a instância que vai julgar agora, a partir dela, caso o tribunal confirme a sentença que foi deferida pelo juiz Sérgio Moro, ele passa a se tornar inelegível. Ele vira um ficha suja. Ou seja, ele teria que trabalhar a um outro nome. O ex-presidente já vem fazendo isso com o Fernando Haddad, não é? A gente lembra, numa entrevista que o Camilo deu, que ele, inclusive, já sugeriu que a chapa para 2018 fosse Ciro na cabeça e Haddad de vice, não é? A gente nunca viu o PT disputar uma eleição. O PT não iria aceitar essa posição, não. Talvez ele queira inverter. Exatamente, né? Talvez o Lula queira inverter a situação com Haddad na frente e o Ciro de vice. A gente vai, acho que só os próximos lances vão
vão responder, não é? Como é que isso vai se desenrolar. Agora, os petistas ali ao redor do Lula, eles resistem à ideia de um plano B, né? Ontem o vereador Guilherme Sampaio esteve aqui e disse que o Lula é o plano de A a Z. O próprio Haddad tem sido muito resistente à ideia de ser candidato, né? Ele está até viajando no país, né? Está participando de algumas palestras, mas não está na caravana, por exemplo. Seria uma oportunidade interessante se ele integrasse nessa caravana. É uma estratégia do PT não desgastar politicamente o ex-prefeito Fernando Haddad. Ele vem de uma disputa que foi muito desgastante para ele, foi muito sofrida. Perdeu no primeiro turno, não se reelegeu em São Paulo. O adversário dele, que é o prefeito da cidade, hoje é um dos poucos tucanos com um índice de aprovação que o capacita a disputar uma eleição contra o ex-presidente Lula ou contra qualquer outro nome na esquerda, ou, enfim, está entre os nomes que podem disputar as eleições no ano que vem. Acho que desse terremoto que a Lava Jato vem causando há 3 anos, ele é uma das poucas figuras do PSDB que escapam a isso. Então o PT inteligentemente vem tentando colocar o Fernando Haddad, vem tentando trabalhar, mas trabalhar de uma forma cautelosa, né? Eles concentram as atenções no grande mobilizador, na grande figura política do partido, que ainda é o ex-presidente Lula. Que se não for hoje, candidato, vira um padrinho político. Que importante. Ainda que não seja candidato, vai ser um puxador de votos de peso, principalmente no Nordeste, né? E reservam ali um papel. Há quem diga, inclusive, que o PT não trabalha sequer com as eleições de 2018. A intenção do partido não ser varrido do mapa eleitoral no ano que vem, mas, e em 2022 disputar de fato uma eleição com força, tendo se recuperado, tendo atravessado todo esse período difícil. Né? Uma candidatura do Haddad, ela não teria grandes chances de vitória, porque é um nome ainda desconhecido, porque o desgaste do PT é muito grande. Então a ideia seria um recomeço realmente, né? Com vistas futuras aí a volta. Apesar das eleições do ano que vem sinalizarem para isso, né? Para nomes fora do circuito que a gente está acostumado a acompanhar. É por isso que o Dória tem chances. O Dória ele não tem qualquer experiência executiva no poder público. Ele está à frente da Prefeitura de São Paulo há cerca de 8 meses. Ele não tem muito o que mostrar. Qual é o grande trunfo do prefeito de São Paulo de passar incólume a Lava Jato? É de ser uma figura, como ele faz questão, ele enfatiza sempre, a figura do gestor, entendeu? Mas ainda é muito cedo. Por isso que os próprios tucanos têm um pé atrás ali, uma asa atrás em relação ao prefeito de São Paulo, né? Henrique, voltando a falar sobre o governador Camilo Santana, será que existiria a possibilidade de ele, para sair dessa saia justa, para sair dessa situação constrangedora, apoiar os dois nomes, fazer um palanque duplo? A gente já viu isso aqui no Ceará, de um candidato a governo apoiar dois nomes para a presidência. Será que isso poderia ser uma saída para ele? Eleitoralmente, do ponto de vista das regras da disputa, ele nem pode declarar, estando no PT, ele não pode declarar apoio ao governo, a uma possível candidatura do ex-ministro Ciro Gomes, entendeu? Ele teria que ou deixar o partido ou se manter afastado ali, não declarar apoio também ao Lula, mas também não se engajar na campanha do Ciro Gomes, o que também é um cenário muito difícil de conceber, já que a gente sabe que o grupo do Ciro Gomes se empenhou enormemente na eleição do governador Camilo Santana. Ele é devedor do grupo, tanto possível quanto do ex-ministro Ciro Gomes, do prefeito do São Paulo, Roberto Cláudio. Então é difícil imaginar um cenário com uma disputa com um dos irmãos disputando a presidência da República sem uma participação direta do governador do estado, Camilo Santana, o que nos leva a pensar, a nos perguntar também até que ponto Camilo vai permanecer no PT, que fatores podem afastá-lo do partido, entendeu? Esse tema sempre causa muito alvoroço nas redes sociais. Eu vou tentar ler aqui alguns comentários, né, selecionar alguns. O John Lee Jones afirma que a estratégia do PT é clara: colocar o pezinho fora na rua para ver como anda a popularidade, para pensar na estratégia de 2018. Já o Fernando Filgueiras, ele, né, faz aqui um ataque ao PT, dizendo que PT significa partido de trambiqueiros. O Antônio José AJ já tem uma opinião sobre o Ciro Gomes, afirmando que ele não transmite confiança ao eleitor. Tem um projeto pessoal de chegar à presidência da República, independente de ideologia. Basta ver os partidos pelos quais já passou.
E sem falar que ele tem uma formação extremamente neoliberal. O discurso dele atualmente, pelo contrário, é mais nacionalista, né? Está criticando, né, as privatizações, enfim. É isso, basicamente é isso. Lembrando que a gente conta lá em Quixadá e nos outros municípios por onde o ex-presidente vai passar com o repórter Carlos Maza. Você pode acompanhar a nossa cobertura acessando tanto o nosso portal como as nossas redes sociais aqui pelo Facebook e também pelo Instagram. Henrique, mudando de assunto, vamos agora para Brasília falar sobre reforma política. Os líderes partidários parecem que não conseguem chegar ao consenso e a decisão deve ser mesmo engavetar os principais pontos da reforma política, principalmente no que se refere ao fundo partidário e também ao chamado distritão, que é esse novo modelo de eleição para o legislativo, né, que transformaria a disputa numa eleição majoritária, os mais votados seriam eleitos. Não houve consenso, os únicos pontos que devem passar seria a cláusula de barreiras, né, que limitaria o fundo partidário a partir da representação de cada partido e também o fim das coligações para as próximas eleições. Ou seja, Henrique, assuntos muito polêmicos e há muito tempo a gente dizia que dificilmente isso passaria exatamente pelo Congresso. O resultado que a gente vê hoje já era previsível, porque são dois pontos extremamente controversos. Um aumenta significativamente o dinheiro público que vai para o financiamento de campanhas políticas, que seria a criação do fundão, não é? Aquele fundo de 3,2 bilhões, com um cálculo baseado no índice da receita corrente líquida, acho que seria 0,5% corrigido anualmente. Essa ideia foi praticamente sepultada. Ela é inviável hoje, tendo em vista que o desgaste público, o desgaste político dela é muito grande. Ninguém, no meio de uma maré de impopularidade, vai defender em alto e bom som que o contribuinte destine mais dinheiro para bancar, para financiar os políticos que estão hoje no Congresso, principalmente em caso de aprovação do distritão, que é aquele sistema que favorece, por exemplo, os políticos que já estão lá, né? Exatamente, os grandes caciques, os nomes mais populares, são apresentadores de programa, são líderes de igreja. Esse seria o sistema que a Câmara queria votar. Os próprios partidos, os partidos do Centrão, são contrários à mudança no sistema político, né? A criação do fundo, não. Ela tem um apoio majoritário das legendas, mas, como eles sabem que isso gera um desgaste muito grande, a gente está pouco menos de um ano das eleições, aliás, o prazo já está acabando, e essas duas medidas teriam de ser votadas em dois turnos, tanto na Câmara quanto no Senado. Então não há tempo para fazer isso. Primeiro, não há tempo para fazer um debate público decente sobre a aprovação de um fundo, entendeu? Já que a doação empresarial foi vetada pelo STF em 2015. Aliás, essa era uma das tentativas que também não vingou, porque ela é pouco simpática, assim, ninguém vê com bons olhos o retorno do financiamento empresarial, mas havia claramente uma tentativa ali que foi costurada, inclusive com o apoio do presidente do Senado, o senador Eunício Oliveira, de retomar o financiamento empresarial, que foi condenado, que foi rejeitado pelo STF em 2015, mas também não vingou. Porque a gente vê que a reforma política, assim como a reforma da Previdência, que foi desidratada, o que passou mesmo foi o aumento de teto, a reforma trabalhista também passou, mas o principal desse programa reformista do presidente Michel Temer, que seria a espinha dorsal, a reforma da Previdência, não passou. O governo planeja votar isso até outubro, mas dificilmente também vai conseguir, porque é um assunto extremamente polêmico, entendeu? E desgastante. Assim como a mudança no regime eleitoral para disputas do ano que vem. Agora, interessante, Henrique, é que esse recuo ele só foi possível porque realmente houve uma pressão popular. Se não aconteceram manifestações nas ruas, mas as pressões nas redes sociais, de movimentos organizados, né, junto a esses parlamentares, foi muito forte. Né? A opinião pública ela teve um papel decisivo nesse recuo do Congresso Nacional para não aí colocar a política brasileira em circunstâncias ainda mais delicadas, né? Onde o que parecia realmente é que quem está no poder só queria salvar a própria pele, queria criar um sistema próprio para eles conseguirem se reeleger depois de toda essa crise, depois de Lava Jato, depois de a maioria estar denunciada, né? Dentro desse esquema do Petrolão e de outros esquemas
que a Lava Jato investiga. Ou seja, pelo menos por enquanto, essa pressão popular surtiu efeito. Exato. Eu acho que em outro momento isso talvez até fosse possível. A criação de um fundo, talvez não de 3,6 bilhões, que parece ser um montante muito, muito alto, mas um fundo com recursos suficientes para bancar uma eleição, desde que não seja uma eleição, uma disputa eleitoral, com as regras que a gente tem hoje, né? Que favorecem campanhas que são verdadeiras, são cinematográficas, entendeu? Turbinar o fundo partidário, exatamente. Né? Que hoje é de cerca de 1 bilhão e eles querem aumentar. Que é o que deve acontecer, eles vão aumentar recursos do fundo partidário. Vão criar um fundo partidário que seria semelhante ao fundão. Não vai ser o fundão, mas vão aumentar os recursos, como você falou, do fundo partidário. Ok, Henrique. Ainda em Brasília, o presidente Michel Temer acabou de viajar para a China, né? Ele tem encontros lá com autoridades e empresários, mas não deixou de falar, né, declarações polêmicas, né, em relação à provável denúncia que o Procurador-Geral da República, Rodrigo Janot, deve fazer nos próximos dias. O mandato dele está acabando, as flechas estão acabando, né, e os bambus aí estão acabando, então ele vai ter que fazer essa denúncia nos próximos dias. Em relação a isso, o presidente Michel Temer afirmou, sem citar nomes, mas é claro que a gente sabe para onde é que o recado foi endereçado, né, querem semear a desordem, mas tenho força para resistir. Realmente o produto tem muita força, né? Escapou aí de uma denúncia já que foi rejeitada pela Câmara dos Deputados. Será que ele realmente tem força para aguentar mais uma denúncia, Henrique? Eu acho que tem força, acho que a pergunta que a gente tem que fazer é se tem recurso, se o governo consegue distribuir emenda suficiente agora para construir uma maioria, porque o governo trabalhou e trabalhou de modo muito inteligente, se a moral ou se de forma ilegal ou não, mas o fato é que o governo usou aquilo, a todas as armas que estavam à disposição, recurso, emenda parlamentar e etc., mudou a composição da CCJ, da Comissão de Constituição e Justiça, para elaborar um parecer que fosse favorável. Quando essa denúncia chegou à Câmara, conseguiu distribuir emendas e construir uma maioria para rejeitar a denúncia que foi oferecida, que é a primeira denúncia de corrupção passiva que foi oferecida pelo Procurador-Geral da República, Rodrigo Janot, que deixa o cargo em 17 de setembro, ou seja, ele tem praticamente pouco mais de 2 semanas para oferecer essa segunda denúncia, viu, Ítalo? E o que a gente tem que lembrar é que a delação, os termos da delação do Lúcio Funaro, que é um operador, conhecido operador do PMDB, exatamente, muito ligado ao ex-presidente da Câmara, Eduardo Cunha, e talvez o último grande delator da Lava Jato, se a gente excluir o Antônio Palocci, o ex-ministro Antônio Palocci, o Funaro é o último grande delator da Operação Lava Jato. A gente tem algumas delações que foram muito importantes, João Santana, delação dos irmãos Batista, da JBS, e da empreiteira Sérgio Machado, do Marcelo Odebrecht, de outros executivos da construtora, Léo Pinheiro. Então, dessa leva de delatores que causaram instabilidade política, etc., e uma devastação em Brasília, no Planalto, com o PT ainda no governo e agora com o PMDB, o Lúcio Funaro é uma das últimas figuras. Esse que pretende comprometer quem estava acima hierarquicamente acima do nível do ex-presidente Eduardo Cunha da Câmara. Ou seja, ele está falando diretamente do presidente Michel Temer, né? Esses termos chegaram, já estão no gabinete do ministro Edson Fachin, do Supremo Tribunal Federal, que é o relator da Lava Jato no Supremo, e é a partir dele que o procurador Rodrigo Janot pretende alimentar essa segunda denúncia por participação em organização criminosa e obstrução de justiça, que deve chegar ali à Câmara talvez na semana que vem ou no início da próxima semana. É provavelmente a última grande flechada também do procurador Rodrigo Janot contra o presidente Michel Temer. Nos últimos 7 dias, ele denunciou o ex-ministro e líder do governo, senador Romero Jucá, 3 vezes, né? Romero Jucá até brincou hoje, disse que o Rodrigo Janot tinha fixação no bigode dele. Eu acho que não é por causa do bigode, não. Acho que é por causa da ficha corrida dele, né? Menos pelo bigode, mais
por supostos crimes atribuídos ao senador Romero Jucá. Então acho que as próximas semanas vão ser muito, muito movimentadas. Preventivamente, o que é que o presidente Michel Temer fez? Antecipou a sua defesa e partiu para o ataque. A estratégia do governo tem sido essa desde antes do oferecimento da primeira denúncia. Qual é? É caracterizar o trabalho do procurador como parte de uma guerra política contra o presidente Michel Temer. E isso eles têm sido, até certo ponto, têm sido eficientes na tentativa de colar no procurador essa imagem de um ator político, não de um elemento importante ali dessa engrenagem do judiciário, mas de um ator político em guerra, em queda de braço com o presidente. É verdade. E essa guerra aí já tem mais de um ano, né? Desde que o presidente assumiu o poder, que a gente vê essa queda de braço aí entre presidência e Procuradoria-Geral da República. Falando nisso, Michel Temer viajou para a China, Rodrigo Maia assumiu a presidência da República. Quem é o novo presidente da Câmara? É o Fufuca, né? André Fufuca. Não, curioso, né? Deputado, quem é esse personagem? Deputado do Maranhão, né? De uma família tradicional do Maranhão, foi eleito, chegou à Câmara com a ajuda do ex-presidente da República, José Sarney, ou seja, ele chegou em boas mãos à Câmara dos Deputados e hoje, como o segundo vice-presidente, assumiu, já que o primeiro vice-presidente também embarcou na comitiva do Michel Temer, foi para a China, estão todos na China, né? O presidente e a sua trupe. Quem assumiu foi o Fufuca, então a Câmara está nas mãos de Fufuca. É isso, parece. Aguardar o que Fufuca vai fazer aí nesse seu curto período de mandato. O Fufuca já prometeu que vai acelerar algumas votações. Vamos ver se vai ser animado, tipo como foi a presidência do Severino Cavalcante, Valdir Maranhão, né? Valdir Maranhão, algumas dessas figuras ali que permanecem na sombra do poder, na Câmara, a raia miúda da Câmara, e de repente por um lance do destino, elas são alçadas ali aos holofotes. Olha, né? Não tenho dúvida de que ele vai fazer tudo para aparecer, para conseguir os holofotes, né? É uma oportunidade única na vida dele. Henrique, para finalizar, vamos voltar ao Ceará falando do pedido, né, do procurador Gleison Alexandre para que o TJ recue da decisão de garantir auxílio moradia ao desembargador afastado Carlos Feitosa. Carlos Feitosa foi alvo da Operação Expresso 150, né? Ele é acusado de vender liminares durante os plantões judiciais, está afastado há 23 meses e a defesa dele acabou recorrendo ao TJ para que ele receba o valor acumulado referente ao auxílio moradia, que seria de R$102 mil, ou seja, não exerceu, né, suas funções de desembargador, mas mesmo assim cobra o valor desse auxílio, que eu já acho absurdo em si existir mesmo para quem trabalha. Agora, em definição, receber auxílio por não ter trabalhado é um absurdo. É verdade. A defesa do desembargador aposentado Carlos Feitosa se baseou na Lei Orgânica da Magistratura para requerer ao STJ, Superior Tribunal de Justiça, o pagamento desses valores, né? Desses valores e de outros, já que também pediu o ressarcimento de auxílio alimentação, que é outra ajuda absurda só a que os magistrados... Foi ao STJ. Exatamente. Ao STJ, e o STJ deu ganho de causa para eles, e o Tribunal de Justiça, inclusive, já teria pago a primeira parcela no valor de R$24 mil, se eu não me engano, ou 18 mil, seriam 24 parcelas, ou seja, depois de tudo isso, o desembargador que foi afastado de suas funções, suspeito de negociar habeas corpus nos plantões judiciários, um esquema que foi desbaratado no âmbito da Operação Expresso 150, não é? A gente lembra, só para situar, uma operação que investigava, como eu falei, venda de sentenças liminares aqui nos plantões judiciários, um esquema que foi denunciado pelo ex-embargador, o Brígido, né? João Brígido. Gerardo Brígido, quer dizer. E isso passou a ser investigado pela Polícia Federal, a suspeita, inclusive, de que detentos de outros estados pedissem transferência para o Ceará, por causa dessas regalias, porque aqui seria muito mais fácil conseguir a liberdade, né? Então, é um absurdo, sim. É muito provável que a justiça consiga, no caso, o Ministério Público do TJ consiga derrubar o pagamento desses auxílios, já que ele não estava exercendo a função, e esse é exatamente o argumento do Ministério Público, que esse auxílio só é devido
com justiça só é devido, ele só deve ser pago quando do exercício da função. E não era o caso do desembargador Carlos Feitosa, ele estava afastado das atividades, ele tinha sido afastado em virtude da investigação. Agora, Henrique, falando ainda de justiça, a presidente do STF, Carmen Lúcia, está comprando uma briga grande com juízes e desembargadores, né? Ela decidiu aí abrir os contra-cheques, dar mais transparência, né? E reclamar de alguns nomes que recebem acima do teto, né? Que no caso seria o próprio teto, seria o salário dela, cerca de R$33 mil. Em tempos de crise, de problemas orçamentários, é uma discussão importante, né? Colocar o judiciário também para participar desse debate, né? O Brasil está em crise, o Brasil está no fundo do poço em termos financeiros e a justiça não pode ficar à parte disso, né? Separada, segregada dessa discussão. No momento em que a República tenta passar os seus poderes a limpo, são os três poderes, o legislativo, não é? Com a Operação Lava Jato, o Executivo, que também é alvo da Lava Jato, o Judiciário não pode continuar a ser uma caixa preta, porque é isso que o Judiciário sempre foi, uma caixa preta. É difícil chegar ao Judiciário. O que a presidente do Supremo Tribunal Federal, Carmen Lúcia, tem tentado fazer é de começar a abrir essa caixa preta. E ela começa por uma série de regalias, uma série de ganhos absurdos, estratosféricos, que ministros de cortes, de tribunais de justiça, do STJ, de tribunais de segunda instância e do próprio Supremo Tribunal Federal recebem, não é? Isso é absurdo. E o que a presidência da ministra Carmen Lúcia tem tentado fazer é começar a jogar luz nessa caixa preta que é o judiciário. É um longo caminho, né? Até o país se tornar um local sério, até o Brasil se tornar um país sério, demanda ainda muito trabalho, é muito acúmulo de práticas erradas, né? Ilícitas, durante muito tempo, e demora realmente para que a gente coloque as coisas em ordem, né? Coloque cada um no seu lugar. Exatamente. A gente viu agora que, por exemplo, só em Minas Gerais, a gente está falando só de um estado do país, 98% dos juízes ganham acima do teto. Ou seja, quase 100% dos magistrados de um estado importante do país ganham acima do que deveriam ganhar. O estado brasileiro está pagando muito mais para juízes no país. Eu acho que se a presidente do Supremo conseguir começar a mudar isso, vai ser uma boa luta, mas ela vai comprar uma briga feia. Henrique, já tomamos aqui muito tempo do pessoal que está em casa vendo a gente. Obrigado pela sua participação aqui. Obrigado, e até a próxima. Mande aí um recado aí para quem está acompanhando a gente. Eu acho que a gente tem que acompanhar os próximos lances aí da Lava Jato. Eu acho que as semanas até a saída do procurador Rodrigo Janot vão ser muito movimentadas, viu? As flechas que ele prometeu devem ser desferidas agora. Ok, Henrique. Muito obrigado. Eu agradeço também a você que acompanhou a gente aqui por cerca de 40 minutos. Muito obrigado pela sua audiência. Lembrando que a gente continua, como eu falei, com a cobertura da presença da caravana do ex-presidente Lula aqui no Ceará. Na edição desta quarta-feira você vai ver o material em detalhe, assim como outros assuntos também, reforma política, Michel Temer versus Rodrigo Janot. Tem aí também outras editorias com assuntos interessantes, Cotidiano, Economia, enfim. Assunto para você ler quarta-feira não vai faltar. É isso, muito obrigado e até a próxima. Yeah.